Alô? Ah, não, é daqui mesmo. É. Não, o veterinário não está. Ah, não, tudo certo, é que... Como é que é? O cachorro da senhora está fazendo cocô amarelo? Ah, minha senhora, o que eu posso fazer se o veterinário não está? Eu já falei, ele foi viajar, ele volta... Amanhã, ele volta amanhã. Amanhã! Surda! Ah! A senhora faz uma canja, é isso. Faz uma canja forte. Não, eu garanto. Garanto, isso é tira e queda. A senhora vai ver. Depois de uns dois dias, o cachorro vai fazer um cocô assim, maravilhoso. Lindo, é, é. Ah, de nada, minha senhora, de nada. Sempre as ordens. É. De nada. Até logo. Só me faltava essa agora. Cachorro. O que, que tem que ver com o cachorro? Vou dar uma atrapalhada aqui com a minha sogra. Ainda vem essa mulher. Que bom vê-lo aqui, Álvaro. Como vai, Bruna? Você não sabe o quanto eu esperei por esse momento. Bruna, Álvaro, fizeram uma boa viagem? Ótima, Edith. Como vai? Oi, Edith. Bom, eu espero que a minha vinda aqui possa reparar um pouco a minha falha com você, Ives. Eu lamento muito não ter podido ir à Inglaterra. Ah, que isso? Esquece, esquece. Eu não sou homem de olhar para trás. Hã? É, não foi possível. A causa foi nobre. Então, agora é bola pra frente. É isso. Bom, e o cavalo, como é que ele tá? Sofreu muito com a viagem? Está ótimo. É um belo animal. Olha, você vai ficar entusiasmado. Ah, Álvaro, você precisa ir à Inglaterra. Oh, eu que sou um leigo, fiquei entusiasmado com tudo que eu vi naqueles aras fantásticos. Imagina um profissional como você. Ah, mas a viagem, ela não foi esquecida, apenas adiada. Ah, ótimo, ótimo. Aí você tem aí uma bela relações públicas e empresária. É o que nós podemos chamar de um casamento perfeito, não é, Edith? Perfeito. E então? Bom, vamos entrar, vamos. Vamos, nós temos muito tempo para ver os animais. Primeiro o aperitivo, o almoço e o negócio. O negócio? Como assim? Ué, você não disse ao seu noivo que eu tenho negócios a propor a ele? Não, eu achei melhor que você mesmo fizesse a proposta. Ah, ótimo. Ah, vamos entrar? Vamos. É, são lindas. Não resta a menor dúvida. Bom, então por que o senhor não deixa a gente colocar no altar, Frescão? Sabe o que, que é? É que eu tô achando essas nossas irmãs flores um pouco assim... Cheguei demais, um pouco assanhadinha demais pro altar de São Francisco. Ah, que pena, Frei. Eu achei que o senhor ia gostar. São tão alegres. Não, eu gostei, juro. Eu achei linda. Mas sabe o que, que é? Essas senhoras me deram licença. Eu vou levar esse buquê para colocar na minha sala. Ele é a cara da minha irmã. Agora, quanto ao santo, eu acho que ele preferia, sim, uma flor mais simples, como ele sempre foi. Uma flor menos pretensiosa, assim, lírios do campo. Quem sabe uns botõezinhos de rosa, hein? Bom, se o senhor pensa assim, né, Frei? Ah, boas, boas. Maneco, tem uma pessoa esperando por você na sacristia. Eita! Dona Santa! Pode ir devolvendo, Maneco, tudinho. O dinheiro. O dinheiro que você roubou da caixa do armazém, agora mesmo. O quê?